Olá, meus amigos, estou aqui novamente para dar uma dica para vocês. Pô, comer é muito legal, não é? Quem não gosta de comer uma comidinha gostosa, ainda saudável? Isso é possível. Vou ensinar para vocês fazer uma panqueca totalmente diferente, super saudável, gostosa. Além de ser gostosa, ela é excelente para quem está fazendo regime e muito fácil. Olha, você vai pegar aí, ó. Duas xícaras que eu tenho aqui, ó, de farinha de tapioca, tá? Duas xícaras de farinha de tapioca. Vou colocar aqui. Dois ovos. Deixa eu pegar aqui. Ó, dois ovos. Ovo caipira, lá do sítio, viu, gente? Isso que é vermelhinho assim. Ovos caipira sempre melhor, né? Dois ovos. Eu vou pegar 4 colheres de sopa de leite de coco, passei aqui de garrafinha mesmo, ó. 4 colheres de sopa. Enchei, ó. Uma, duas, três, quatro. Vou aqui atrás. Tirar essas coisinhas daqui. Dá uma limpada. E vou pegar, ó, uma colherinha, deixa eu escolher aqui, uma colherinha de café de sal, tá? Nem ela muito cheia, tá? Assim, bem pouquinho mesmo, ó. Porque sal faz muito mal, né? Então, nós vamos bater com isso aqui, ó. Misturar bem, vai ficar uma massa. Quase um creme. Bate bem mesmo, se você não tiver como bater na sua casa, pode usar com garfo também, tá? Ó, vai ficar assim, ó, líquido. Ó, rapidinho, tá? Se você quiser, sobrou, se não quiser fazer na hora, pode guardar pro dia seguinte na geladeira, tá? Então, o que eu vou fazer? Vou colocar minha frigideira aqui, ó. No fogão, vou pegar meia concha, tá? Para essa frigideira pequena, tá? Se é uma frigideira grande, você pode colocar até uma concha, mas aqui eu vou colocar, ó, tem que ser aquela quantidade que você vai cobrir toda a sua frigideira aí, ó, tá? Vai já começando rapidinho, aí já vai ficando as panquequinhas, ó. Aí você vai virar isso aqui, ó. Rapidinho, gente. Olha como é rápido. Opa! Ó. Assou, que é muito rápido, né? Já tem até algumas assadas ali, ó. Tá? Então, deixa eu desligar meu fogo aqui. Não. Eu vou colocar aqui, ó, que eu já tenho algumas prontas, ó, tá? E agora vou ensinar você a fazer um recheio muito gostoso e muito saudável. Você vai pegar 250 gramas de ricota. Eu já deixei amassadinha aqui a ricota, ó. Tem 250 gramas aqui, ó, tá? Se você achar que é muito, quiser fazer só a metade, você pode cortar e congelar a outra metade. Eu vou colocar aqui 2 colheres de sopa de azeite. Sempre um azeite extra virgem de boa qualidade, tá? Eu tenho aqui, ó, salsinha e cebolinha. Mas se você quiser fazer com hortelã picadinho, também fica uma delícia, tá? Eu vou usar aqui uma colherinha também de sal. Ó, uma colherinha de chá de sal, ó. Essa medidinha aqui, ó. Vou misturar isso aqui, ó. Para ele ficar bem cremoso mesmo, eu vou usar, sabe aquele iogurte natural, aquele branco sem nada? Eu vou usar um pote, ó. Vou tirar bem aqui, aproveitar bem mesmo, né? Tirar o garfo, que fica mais fácil.
aí eu vou misturar aqui, ó. Vai virar um patê. Gente, além de ficar barato isso aqui, fica maravilhoso. Fica uma delícia. Até para comer com um pãozinho integral aí, quem tá fazendo regime, entendeu? Ó, põe na geladeira, aguenta ficar aqui numa boa durante 3 dias, tá? Ó, não dá para consumir depois de 3 dias. Isso aqui é uma quantidade para 3 dias, ó. Olha só esse patê. Ó. Aqui eu tenho minhas massinhas, né? Que eu já fiz lá, ó. Então eu vou pegar aqui a massinha. Vou fazer aqui, assim, uma quantidade boa. Sem miséria, né? Ó. E vou fechar minhas panquequinhas. Ó. Essa é a salgada, ó. Né? Se você quer fazer uma panqueca doce também, você pode fazer. Aqui eu tenho um doce que ele é feito de casca de maracujá com batata e acon. Vocês podem procurar nos meus vídeos aí que tem a receita, tá? É só pegar a casca do maracujá, bater com a batata e acon e feito com adoçante, tá? Eu vou pegar aqui também, ó, a massinha, que já tá aqui fácil, né? Vou pegar aqui uma colher, um garfo mesmo, e vou pôr o docinho aqui, ó. Esse aqui não tem açúcar, tá? Mas se você quiser fazer na sua casa, com açúcar é opcional, tá? Mas eu acho que a gente tem que começar a tirar o açúcar da nossa alimentação, né? Como eu não sou de ferro, né? Primeiro eu vou experimentar. Pega esse garfo aqui, ó. Vou experimentar essa aqui de ricota. Quer ver como é que ela fica? Ela parece, gente, tem um saborzinho de pão de queijo. Olha como é que ela fica, ó. Tem um saborzinho de pão de queijo. Faça, vale a pena, viu? Mas vale muito a pena mesmo. Agora vou experimentar a doce. Se você quiser fazer também esse recheio, ah, não tem doce desse aqui, você pega uma banana, corta ela bem fininha, tá? Põe numa panela com um pouquinho só, de preferência com óleo de coco, dá uma fritadinha na banana. Depois, se você tiver na sua casa, ou mel, ou se não, um pouquinho de açúcar mascavo, joga lá em cima e você pode fazer um recheiozinho desse também, tá? Com banana. Olha só isso aqui, ó. Olha, gente. É maravilhoso. Maravilhoso é pouco. É uma delícia, tá? Faça essa receita, além de ser saudável, barata e muito rapidinho você pode fazer. Vai receber alguém em casa? Quer oferecer uma coisa saudável para você e para sua família? Tá aí nossa dica, tá? Espero que vocês tenham gostado e até a nossa próxima dica.